Eita, pô. A gente tá aqui em Goiânia, acabamos de pular o muro do condomínio do Henrique e Juliano. A gente vai tentar falar com ele, porque hoje aqui em Goiânia tem o Festival Festeja. A gente vai tentar falar com o Juliano, porque a gente descobriu o endereço dele, pra tentar falar com ele antes do evento, né? Você já pensou que você vai falar pra ele? Não, eu vou deixar pra falar lá mesmo. Quase um cachorro me pegou, levei um choque da cerca elétrica ali. A gente conseguiu subir, entrar aqui no condomínio. Vamos ver se ele tá em casa. Tem certeza que é aqui mesmo? Tá, e você ligou o microfone? Tá, então vamos. Vamos ver aqui se ele vai estar aqui dentro. Diz que ele é meio desmantelado, diz que ele bebe umas pingas assim violentas. Paz, ele é doido demais, ele bebe uma tal de uma pinga aí que só ele aguenta. Não dou conta não, tô fora. Julian! Cara, pulamos o muro pra chegar na sua casa. Que pulou o muro o quê, rapaz? Eu acho que sim. Conversa. Vocês devem ter algum amigo que mora aqui no condomínio. Não, acho que não. Como é que vocês estão? Bom? Bom demais. O bom é que você me recebeu, bati na porta e o nosso cenário já pulou lá pra dentro, né? É bom demais. Pra entrar aqui em casa tem que beber um antes. Ah, é? Topa? Tá. Meu Deus do céu. Vem cá, vem cá. Vem cá pra cá, eu quero só perguntar um negócio. Tu gosta de uma pinga, né? De um alquim. É bom demais, rapaz, não é? Dá uma aquecida pra dentro do show, você sobe tranquilo. Quem bebe mais? Você ou seu Opala aqui? É o Opala, com certeza, velho. O Opala bebe demais, cara. Faz quanto com um litro desse comparado com o Opala? Se ele vir com uma garrafa de pinga, ele não entra. Vai, filho, tá enrolando por quê? Vamos? Não, mas que cara, hein? Servir bebida alcoólica a menor de 18 anos é contravenção penal. Vai tu agora então, pô. Não, vou botar pra você. Eu já tava dentro. Pra você aqui. Rocha. Macio demais, cara. Isso é show, moleque. Também. Bora, filho. Que é assim, doido. Cadê tio Ed? Tio Ed, que é agora... Tio Edson gosta da gente, ele vem com um copo é pela metade. Ele, não é... ele bota é pra doer mesmo. Seu Edson, pra quem não sabe, é o pai do Henrique e do Juliano. Não sabia. Vai, vai. Essa não. O cão foi quem botou pra nós beber. Acesso garantido agora? Vamos. Então vamos sentar, vamos. Será que é sonho? Tira sem rolê. Olha pra você, tá namorando e me querendo. Tô ligado. Pra você que não conhece a casa do Juliano, é só você que mora aqui ou o Henrique também? O Henrique também mora aqui. Por que você não despeja logo ele e fica assim pra ter dois pontos e fazer festa em dois lugares diferentes? Vê se enjoa de fazer festa aqui e vai pra casa. E seria uma boa mesmo, que ele sempre reclama das minhas festinhas aqui, né? Dizendo ele que eu tenho muito amigo. E aí ele fala assim, ah, maninho, você vai fazer as festinhas depois do festejo, né? Ele fala assim, hoje você vai trazer quanto? Uns 300 pessoas? Eu não, moço, não combinei nada em casa não. Pra ficar tranquilo. Ele queria ficar em hotel, tem base? Como é que é? Uma adega dessa aqui compartilhada pelo Lula também, né? Que é nada, isso aí é só de enfeite, ninguém bebe não, gente, em casa. Você acha? Que a cozinha, um lugar muito importante. Dois viadinhos ali e tal. Mais um aqui. Aí, esse aí todo mundo conhece. Isso é preconceito. Você está sendo preconceituoso. Rapaz, aqui é um recanto onde vocês descansam, vocês compõem aqui. Como é que é a vida de vocês aqui dentro da casa? A gente faz muita festa aqui mesmo. Muita festa. Eu, por exemplo, eu tenho muito amigo, né, cara? Não tão bom assim, né? O povo costuma... Verdade. É. Mas não vou falar de vocês, não. Quando eu tô aqui, meu irmão gosta mais de ficar quieto, mais de... Chegar, entra pro quarto dele, só sai na hora do show. Eu não, eu tenho muito amigo, eu gosto de ficar aqui, conversa e bebe um pouquinho disso aqui, ó. Cachaça pra caralho! Hoje o festival que vocês vão fazer lá, grandioso já, uma ideia de vocês. De onde que surgiu essa ideia de fazer um festival tão grande assim? É esse lance de amizade, convidar os amigos, chamar a Marília, esses amigos. Todo mundo é amigo, então vocês resolveram fazer esse festival? Então, esse festival ele já existe há um ano e meio. E, cara, a gente foi trazendo artistas pra dentro do nosso escritório. Igual você falou, Marília, Mayara e Maraíza, Neto Cristiano, Marcos Fernando. E foi fazendo o evento acontecer, cara. Ano passado só teve 3 atrações e já foi incrível, foi muito lotado. Às vezes me escondo e faço de tudo pra ninguém notar que eu vivo e morro por ti.
muita amizade com a Marília Mendonça, eu fiquei assim pensando, se junta vocês dois em um litro daquele de velho barreiro, dura pra quanto tempo, assim? Acho que uma meia hora. Mas não é por causa da gente, não, é por causa da Marília. A Marília é alcoólatra, velho. Não, ele ganha de mim. Fala! A Marília bebe demais, bicho. Demais. Ela não muda o semblante hora nenhuma. Você acha que ela tá bebendo água e você tá bebendo... Cadê o Henrique? Cara, o Henrique ele é muito reservado. Ele gosta de chegar e ficar quieto. Mas bora lá no quarto dele, bater na porta dele lá, ver o que ele fala. Momento ET e Rodolfo. uma panela, vamos lá, panelaço aqui no Henrique Juliano. Ixi, a dona da casa, pá. A dona da casa. Vambora. Achei que você fosse estar dormindo. Tô não, velho. Assistindo no UFC, nem sabia que tava passando. Eu mudei aqui agora e tá passando esse trem aqui. Vamos dar um monte aqui. Vem, meu não. A gente veio aqui na intenção do maior momento ET e Rodolfo da história do plágio pra poder acordar alguém, né? Mas o problema é que o nosso ET tá gravando, ele não aparece, né? É, quem é mais feio que o Lucifer, moço. Tá louco. Ô, moleque feio do diabo. E aí, você deixa a gente lá gravar contigo hoje? Cagadinha aí, meu filho. Sente o cheiro. Vem aqui, vamos conversar. Vem cá, mano. E a balada hoje? Vai, velho. Acabei de ver no jornal ali um flashzinho de lá, o trem já tá bonito. Cantar em Goiânia é diferente pra nós e a gente tá ansioso, cara. Nem dormi direito essa noite, tá louco. Tá falando bonito, hein, gente? Não, quando eu comecei, tava assim não, filho. Tempo atrás não era assim não. Ô, deixa eu te contar um negócio aqui. Isso é de cheiro também. Nojento! Nós combinamos com o Juliano ali, que é pra poder lá durante o show vocês dar uma moral pra nós. Subir na hora que nós estiver cantando. Pode mandar abraço pra nós, o que você quiser, né? Vai. Não vai. Nada disso. Assim, não vai ter golpe. Não vai ter golpe. Eles querem me foder, né? Me foder. Pode falar essas coisas? Eu evito um pouquinho, né? Precisa também. Dá um gole desse trem aí. É, passou a mão de saco na minha cara? Usa esse copo aí pra tomar uma pinguinha, então. Toma, Henrique, uma pinguinha, toma. A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Gente, daqui a pouco a gente encontra lá no local da festa, vamos botar pra quebrar. Já é 2016, pai. Não tá bom não, cara. Sai dessa, mano. Será que é sonho de você rolar? Olha pra você, tá namorando e me querendo. Tô ligado pra você, mas não é pra te pegar, é pra te dizer. Assim não vai rolar, será que... A gente topa lá no festival, então, tamo indo pra lá. Bora, todo mundo. Olha pra você, tá namorando e me querendo. Tô ligado pra você. Estamos aqui no Festeja com aviões do forró, Xande e Solange. Muito feliz com a Tizinho no Snap.